E meninas, tudo bom? Então, hoje o vídeo é de pelas minhas maquiagens, né? O tour pelas minhas maquiagens. Pra quem não sabe, eu mudei o lugar das minhas maquiagens. Tô guardando nesse gaveteiro aqui e algumas coisas eu mudei aqui na minha penteadeira, que não é uma penteadeira, é uma mesinha de computador, que eu fui adaptando. Tem umas coisas ainda meio bagunçadinhas, mas eu fui me adaptando. Já tem dois vídeos mostrando as minhas maquiagens, mas conforme vai crescendo a minha coleção de maquiagem, que eu não tenho muita maquiagem, eu vou tendo que me virar, né? Pegando outras coisas, enfim. Eu ainda pretendo. Meu pai, ele tá pretendendo fazer pra mim uma mesinha assim, só pra. Tipo, só a mesinha mesmo. Porque depois eu mostro pra vocês, tem uma parte aqui que como é do computador, ela me atrapalha um pouco, porque eu acabo nem usando ela direito, só pra colocar as coisas em cima. Mas eu queria ser uma mesinha aqui, que daí eu colocava aquele gaveteiro aqui do lado, que seria mais fácil e mais prático pra mim. Mas isso vai demorar um pouquinho. Então, se vocês quiserem ver os dois vídeos passados, eu vejo se eu coloco o link aqui embaixo, alguma coisa assim. Tá? Então, vamos começar. Bom, meninas, eu vou começar pelo gaveteiro, tá? Ele tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito gavetas. Foi a minha mãe que fez pra mim, tá? E ela não faz pra vender, gente, porque pra vocês terem uma noção, só o gaveteiro, sim, sem pintar, a madeira crua mesmo, é R$ 100. Então ia ficar muito caro, então ela não tá fazendo. O que que tem aqui em cima? Tem a minha ampolinha, que eu não tenho onde pôr ela e não pode ficar tombada. Ah, outra coisa, eu não sei o que esse pincel tá fazendo aqui, mas também. Aqui tem uns pincelzinhos de esponjinhas. Eu falo assim, eu sempre nos meus outros vídeos, eu sempre mostrava por cima, assim, mostrava assim, ah, aqui guarda isso, mas eu vi que vocês gostavam que eu mostrasse, então eu vou mostrar. Tipo, maquiagem por maquiagem. Aqui tem uma foto minha de quando eu era pequena. Aqui tem meia calça. Ai, gente, é difícil de abrir. E um bonequinho, não dá pra abrir, mas tem isso. Aí aqui tem meia calça e uns cremes que eu recebi de amostra. E tem o meu lip balm. Aí aqui nas gavetas, eu vou começar na gaveta de baixo, que é uma gaveta bem bagunçada, que são gavetas de produtos que eu não uso muito com muita frequência. Eu não tô usando. Tenho esse garni aqui de leite pra pentear, mas eu não uso. Esse mousse. Isso aqui que é da Mary Kay, que ele é pro corpo. O tônico da Avon, leite de colônia. Tem essa colônia aqui, que ela tá, nunca usei, tá fechadinha, que eu tô com bastante colônia aberta, quero primeiro acabar com as minhas colônias pra depois abrir essa. Gente, me desculpe um barulho. Essa gaveta aqui tá meio ferrada. Enfim, tem essa gaveta aqui que são os produtos que eu uso. Deixa eu tirar o zoom pra ficar melhor pra vocês verem. Tá. Tem um protetor solar, tem os meus desodorantes aqui, tem a minha coluna da Victoria's Secret, outra coluna da Victoria's Secret, outro protetor solar aqui, meu Lady Million, meu perfume da Britney Spears, cremes, colônias, produtos pra cabelo, removedor de maquiagem, essas coisas. Aí, gente, opa, essa gaveta aqui é gaveta de estoque, vamos dizer. Essa máscara aqui, eu tô com muita máscara aberta, então eu deixei ela aqui fechadinha. Tem outro demaquilante que tá aberto, aberto não, fechado. Esse creme ainda que tá fechado, aí tem algodões, cotonete. Esse produtinho aqui, tem duas amostrinhas grátis dele que eu quero usar pra, na minha formatura, que eu vou me maquiar. Eu mesma vou me maquiar. E isso aqui, gente, faz a maquiagem durar horrores. Também quero ver se eu acho pra comprar grandão desse. Deixa eu ver se eu consigo focar o nome pra vocês, que ele é muito bom. Eu não sei direito o que é isso. Eu acho que é um antibrilho, não sei. Mas ele faz a maquiagem dura horrores. E aqui, eu vou mostrar rapidinho. Aqui embaixo tem alguns produtinhos que eu vou fazer o concurso pra vocês. Aí nessa aqui tem uns cílios postiços. Aí aqui tem a Curvex. Isso aqui é um Curvex, isso aqui é um Curvex. Isso aqui é um apontador. Aí aqui tem coisa, tem uma tesourinha, cola pra cílios, outra tesourinha, não, um Curvex. Enfim, coisas de cílios. E aqui é uma paleta que não cabe mais no meu porta-paletas, que é da Halet. Tá? É essa aqui. Aí aqui, deixa eu ver se eu não pulei alguma. Tem mini paletas, tá? Tem a paleta da NYX, que eu gosto muito de Sex Lies. Tem essa paleta de glitter. A paleta da Urban Decay, nada, da Sephora, que é da Kat Von D, da Fenz, Avon, Jasmine, algumas paletas. Aí aqui
tem produtos pro rosto, tá? Aí tem as minhas bases, a minha Dream Liquid Mousse da Maybelline, Avon, Boticário, outra da Maybelline aqui que é Instant Age Rewild, não sei dizer. Uma da Panvel. Aí aqui tem meus primers da Colors e da Vult. Tem umas esponjinhas que eu gosto. Aí aqui tem iluminador da Yes, que é o Fashion Light. Tem na lojinha da Deb Shop. Tem o iluminador da Benefit, que é o Sunbeam. Tem esse aqui da Ruby Rose. Esse aqui tá do Duda Morinos também, da Deb Shop. Pó da Vult. Corretivo que tem na lojinha Maquiadoro, que eu não sou muito fã dele. Tem outro corretivo da Avon. Tem pó, corretivo, iluminador e base em pó aqui. E aqui tem base primer. Aí aqui é sombras unitárias e glitters. Aí aqui tem os glitters da Ruby Rose. Isso aqui que é o fixador de glitter. Fixador de glitter. Esses glitters vocês encontram na loja Maquiadoro. Esses glitters aqui da Kiko, vocês encontram na Quero Quero Importados. Uma sombra linda da Kiko. Aí tem umas sombras da Mary Kay. Tem a... como que chama essa? Cinnabar, que é a marronzinha. Eu vou mostrar assim rapidinho, tá? Tem essa rosinha que é a Sweet Pink. Essa verdinha que é a Lemongrass. E essa aqui é a Sweet Plum. Eu tô mostrando assim, por mais que eu tô mostrando alguns produtinhos, eu tô mostrando meio que por cima. Se vocês quiserem que eu mostre alguma coisa detalhadamente, é só vocês me pedirem. E por último, nessa aqui tem batons e blushes. Tem esse bronzer da L'Oreal, esse blush da Tracta, esse blush da Água de Cheiro, da Ruby Rose, da Natura, Benefit, Fenza, Maybelline, acho que aqui é Jasmine. E aqui meus batonzinhos, e aqui atrás tem a caixinha que veio o coisa da Benefit. E aqui tem os meus batons, que eu guardei aqui, porque não, que se eu deixo em cima da bancada eles pegam tudo poeira. Tem essa aqui da Kiko, que é a 44, que é um vermelho lindo. Tem essa aqui da Dylos. Tem esse daqui que é da Afins. Esse da Água de Cheiro. Então, aqui ficam os meus batons, tá? Esse creme aqui meu da Natura Eco de Castanha, ele fica aqui em cima normalmente, ou fica lá embaixo que eu junto as coisas que eu uso. Mas aqui ele tava na sala, que eu tinha usado ele ontem à noite, e deixei lá. Mas enfim, agora eu vou mostrar pra vocês essa parte aqui, tá? Que ela não é uma organizada, eu vou mostrar aqui embaixo. Aqui embaixo fica meus esmaltes, mas gente, eu não uso nenhum esmalte que tá aqui. A maioria já secou, tá? Sou bem sincera mesmo, porque eu não faço minha unha, eu vou na manicure, então eu não preciso levar esmalte. E aqui, gente, fica as minhas necessárias. Só que eu não posso tirar essa parte pra vocês, porque essa parte aqui tá tombada. E é isso aqui que tá segurando... tombada não, mas quebrou o pininho. Então é isso aqui que tá segurando. Mas são minhas necessárias... peraí que eu vou tentar mostrar. Deixa eu segurar aqui. Essa aqui é a cartinha. Ui, Jesus, caiu tudo. Falei pra vocês? Ai, gente, peraí. Não, eu vou mostrar aqui, aproveitar, né? E aqui tá, fica as minhas necessárias. Isso aqui é do que veio em... meus pincéis 18, pincéis rosa e branco, minha necessaire, necessaire e necessaire aqui, gente. E essa aqui é a cartinha que a Letícia fez pra mim, porque na verdade as minhas cartinhas elas ficam em uma caixinha da Victoria's Secrets, mas não cabe porque é muito grande. Mas enfim, aí aqui tem esse negocinho que não tem nada, aqui tem meus livros, O Amanhecer, Crepúsculo, Lua Nova... Aí aqui era um diarinho meu, e esse aqui era uma caixinha, e tem outro livro ali que é Todo Mundo que Vale a Pena Conhecer. Peraí que eu vou arrumar isso aqui e já vou falar com vocês. Ah, gente, esqueci de mostrar aqui, fiquei algumas pulseiras que eu não uso, porque eu não uso pulseira. Quando eu ganhei eu comecei a usar, mas depois eu não usei mais. Elas são lindas, mas eu não ligo muito pra acessório, gente. Olha a bagunça que ficou, mas não, é muito difícil. E olha que eu não faço por vocês. Ai, desculpa se a câmera mexer muito, enfim. Aqui, gente, é uma baguncinha, muito bagunçada, então nem tem muito o que mostrar pra vocês aqui. Aí aqui tem a minha meu kitzinho da PW, meu secador, caixinha de bombom. Aqui fica cabos, tipo, carregador, cabo USB, essas coisas. Aqui um shampoo que eu esqueci de mostrar pra vocês, mas que é novo, que minha mãe comprou pra mim. Minha luminária, meu potinho escrito Maria Fernanda, que tem algodão.
Aí aqui fica as minhas paletas de maquiagem. Aí tem a paleta de 10 blushes, a paleta da Victoria's Secret, a paleta de 56 sombras, a paleta de 120 cores e a paleta de 100, da Jasmine de 90 cores e a paleta de 15 bases e corretivos. Aí aqui, nessa caixinha que minha mãe fez pra mim, super fofa, tem todos os meus pincéis de rosto, minha santinha linda. Isso aqui é que eu acabei de pegar da minha mãe, que ela me deu. Então eu vou deixar aqui, mas não é pra tá aqui. Meu espelho. Aí aqui tá a Love Elf, que eu não achei outro lugar pra ela. Aí aqui tem meus pincéis de olhos. E tem um de rosto, não sei porquê. Aí aqui tem o meu kit também com alguns pincéis perdidos da Ecotus, da L'Oreal, pincéis perdidos. Que é da Smine, o kit. Deixa eu achar o nome aqui, Smine. E a minha esponjinha que eu estou amando usar. Nossa, cansei, gente, que eu derrubei aquilo, cansei. Mas enfim. Aí tem essas gavetinhas. Nessa última gaveta não tem nada. Essa aqui tem cílios. Cílios nada. Tem máscaras para cílios. É a The Colossal. Me perguntaram se essa aqui é da Tango, mas não é da Tango. Mas enfim. A The Classic, da Maybelline, da L'Oreal que eu amo, Avon. Máscara para cílios. Aí aqui tem lápis, lápis de olho, lápis de todas as cores, tem uns delineadores também. Ui! Aí aqui tem, eu amo essa gavetinha, não sei porquê, mas eu amo ela. Porque tem tudo que eu gosto, que é meu hidratante labial da Yes, Sabrina Sato. Tem esse delineador da Traga que eu tô usando muito, outro delineador aqui da Yes que eu ainda não testei. O delineador em gel. Lápis de sobrancelha, jumbo da Milk, da NYX. É jumbo Milk da NYX. Quer dizer, a cor é Milk, né? Mas você fala jumbo e é da NYX. Aí eu sempre falo jumbo Milk, sempre falo assim. Aí tem meus três lápis na Natura, que eu amo, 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 amo demais. E isso aqui é um secativo de espinhas, que eu também gosto de usar ele quando aparece alguma. Nossa, gente, eu cansei. E nessas duas últimas aqui tem glosses. Esse aqui são os glosses que eu menos uso, tá? Não sei, mas assim, são glosses que eu menos uso. E aqui estão os glosses que eu mais uso, que é esse aqui da Victoria's Secret, esse da Victoria's Secret, esse aqui da Maybelline ou da L'Oreal? L'Oreal, acho, L'Oreal. Aí mais um da L'Oreal, da Kiko, da Natura, da Avon. E são esses. Ai, gente, eu cansei. Ai, cansei. Então, essa é meu cantinho, né, de maquiagem. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem ver alguma coisa com mais específico, vamos dizer assim, é só vocês me pedirem, tá? Que eu mostro. Então, é isso. Eu não fiz esse vídeo pra me mostrar, não, porque vocês estão me pedindo bastante. Como eu mudei o meu lugarzinho, eu falei que assim que eu tivesse tudo prontinho, eu mostrava pra vocês e tá tudo prontinho. Então, por isso que eu mostrei pra vocês. Ah, muitas meninas me pedem um tour pelo meu quarto e eu já fiz um tour pelo meu quarto, que eu posso até deixar o link aqui embaixo também. Então, é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo, até o próximo e se inscrevam aqui em cima, aperte no joinha.